E não podemos deixar de mencionar o TWW Log Stacker, um verdadeiro exemplo de resistência e versatilidade. Operando sem parar por até 8.000 horas por ano, em condições que vão de menos 35 graus Celsius a 40 graus Celsius, este gigante da logística transporta impressionantes 31 toneladas por operação e consegue segurar até 2 pacotes de toras ao mesmo tempo. Suas garras modulares são facilmente trocáveis, garantindo sempre o melhor desempenho. O que mais você pode pedir de uma máquina?